A história nos ensina uma lição clara. Toda vez que poucos controlam a verdade, muitos perdem a liberdade. No passado, a Santa Inquisição ergueu-se como um tribunal do medo. Hoje, em pleno século XXI, novos tribunais tentam erguer muros contra a palavra livre. Mas existe uma diferença. Naquela época, a informação caminhava lenta. Hoje, ela corre como o vento. E é justamente isso que torna a queda dos sistemas autoritários inevitável. O ser humano sempre buscou a verdade. Mas, quando instituições se colocam como donas dessa verdade, surge o perigo. O perigo de transformar fé em opressão, justiça em perseguição, palavra em silêncio. A Inquisição é um exemplo disso. Nasceu com o pretexto de proteger, mas se tornou um mecanismo de controle. E aqui está a grande reflexão. A história nunca morre. Ela se repete em formas diferentes, sob novos nomes, mas com os mesmos mecanismos de poder. O que antes era inquisidor, hoje pode ser juiz. O que antes queimava livros, hoje censura postagens. O que antes silenciava pela fogueira, hoje cala com processos e intimidações. Mas existe uma verdade maior do que qualquer tribunal. Nenhum poder humano é eterno. Nenhuma muralha de silêncio resiste para sempre. A Inquisição, com toda a sua força, um dia caiu. E o que a derrubou não foi a espada, mas a luz da razão, o clamor da liberdade, o avanço da ciência e a coragem de homens e mulheres que se recusaram a viver de joelhos. É sobre isso que vamos falar neste vídeo. O que foi a Santa Inquisição, como ela caiu e por que sua sombra ainda paira sobre nós quando vemos tribunais modernos repetindo velhos erros. A Santa Inquisição nasceu no século XIII, em meio a um cenário turbulento. A Europa medieval era marcada por guerras, divisões políticas e disputas religiosas. A Igreja Católica, que era a grande autoridade espiritual da época, via-se ameaçada por heresias, movimentos de contestação e até pela ignorância generalizada do povo. Nesse contexto, surgiu a ideia de criar tribunais que julgassem aqueles que se desviavam da fé oficial. Na sua origem, a Inquisição tinha como propósito declarado proteger a pureza da fé e combater doutrinas consideradas perigosas. Mas, como acontece em muitos momentos da história, o que começa como defesa se transforma em controle. Os inquisidores recebiam denúncias, investigavam suspeitos, conduziam interrogatórios e aplicavam sentenças. O medo era a arma mais poderosa. Qualquer pessoa poderia ser acusada, muitas vezes sem provas, apenas por rumores ou rivalidades pessoais. É preciso reconhecer um ponto importante. A Igreja de hoje não compactua com esses métodos. O próprio Vaticano já reconheceu que esse período foi um tempo sombrio, fruto de uma mentalidade que misturava religião, política e poder de forma perigosa. Não se trata de atacar a fé católica, mas de compreender que até instituições sagradas, quando envolvidas pelo absolutismo, podem se desviar da sua missão original. A Inquisição não se limitava apenas à religião. Ela era também um instrumento político. Reis e governantes muitas vezes se valiam dela para eliminar opositores, confiscar bens ou consolidar seu domínio. O Tribunal da Fé servia também ao trono, mostrando que a aliança entre poder espiritual e poder temporal podia ser devastadora. Assim, o que deveria ser um caminho para proteger a verdade transformou-se em um sistema de medo e silêncio. E quando a verdade é sufocada, a própria fé perde sua força. A Inquisição atingiu seu auge entre os séculos XV e XVII. Nesse período, ela se espalhou por diversos países católicos da Europa, adquirindo força especialmente na Espanha e em Portugal. Mais do que um tribunal religioso, tornou-se um verdadeiro instrumento de controle social. O medo era sua maior arma. O simples fato de alguém ser chamado a depor já destruía reputações. Famílias inteiras eram marcadas pela vergonha.
Bastava uma denúncia anônima para que a vida de uma pessoa fosse virada do avesso. Muitos se calavam, outros delatavam amigos e vizinhos para salvar a própria pele. Era um tempo em que a palavra não libertava, ela condenava. Os métodos da Inquisição incluíam longos interrogatórios, prisões sem prazo definido e, em alguns casos, o uso da tortura para obter confissões. Os acusados raramente tinham direito à defesa real. O processo era desigual. A presunção de culpa pesava mais do que a de inocência. A fé, que deveria ser sinônimo de esperança, transformava-se em tribunal do medo. Mas o poder da Inquisição não se limitava ao julgamento das almas. Ela era também um poder político. Reis, príncipes e governantes a usavam para consolidar seus domínios, silenciar opositores e legitimar sua autoridade. Quem se opunha ao sistema era considerado herege, inimigo da fé e, portanto, inimigo do Estado. E assim, um tribunal que se apresentava como guardião da verdade transformou-se em senhor do silêncio. As ruas murmuravam, mas não ousavam gritar. Os intelectuais questionavam, mas escreviam às escondidas. O povo sofria, mas baixava a cabeça. Era como se a liberdade tivesse sido aprisionada e a chave jogada ao fogo. Esse foi o auge da Inquisição, um tempo em que poucos falavam e muitos se calavam pelo medo. Um tempo em que a verdade oficial, infelizmente, valia mais do que os fatos comprovadamente provados, ou seja, valia mais que a verdade real. Nenhum poder absoluto dura para sempre. A Inquisição, que parecia inabalável em seu auge, começou a ruir lentamente, corroída por forças que nenhum tribunal conseguiu conter. O primeiro golpe veio da ciência. Astrônomos como Copérnico, Galileu e Newton desafiaram o modelo de mundo sustentado pela tradição. Eles mostraram que o universo era maior do que se imaginava e que a verdade podia ser descoberta pela observação e pela razão. Mesmo perseguidos, suas ideias floresceram e abriram caminho para uma nova mentalidade. Depois veio o Renascimento, que resgatou o valor do ser humano, a arte, a filosofia e a liberdade de pensar e se expressar. O homem já não se via apenas como súdito da fé, mas como protagonista da história. Essa mudança cultural abriu rachaduras profundas na mentalidade medieval. No século XVIII, o Iluminismo tornou-se o golpe mais forte contra a Inquisição. Filósofos como Voltaire, Montesquieu e Rousseau denunciaram seus abusos, criticaram a intolerância e defenderam princípios de liberdade de expressão, tolerância religiosa e direitos individuais. A frase "posso não concordar com uma palavra do que dizes, mas defenderei até a morte o teu direito de dizê-la" virou símbolo de uma nova era. Também o poder político mudou. À medida que os estados nacionais se fortaleciam, os reis perceberam que precisavam mais de juízes seculares do que de tribunais religiosos. A Inquisição, antes útil, tornou-se incômoda. Ela foi sendo limitada, reformada e finalmente abolida. Além disso, os próprios abusos internos mancharam sua reputação. Processos injustos, delações falsas e interesses econômicos revelaram que a Inquisição havia se transformado em instrumento de opressão e não de justiça. Por fim, vieram as revoluções modernas, especialmente a francesa, que proclamaram liberdade, igualdade e fraternidade. Nesse novo mundo, não havia mais espaço para um tribunal que sufocava consciências, que calava vozes e pensamentos. Assim, depois de séculos de poder, a Inquisição caiu. Não por acaso, mas porque a verdade, a razão e a liberdade são forças que sempre encontram caminho, mesmo nas noites mais escuras da história. Em resumo, a Inquisição caiu, pois o povo se levantou e não mais admitia se calar por um poder absolutista. E como a história se repete, estamos no caminho certo para findarmos a tirania de um poder não eleito,
um poder não constituído pela democracia direta do povo. Vamos em frente e venceremos essa tirania dos injustos que possuem a única finalidade de julgar conforme a Carta Máxima da República, carta essa denominada de Constituição Federal. Lute hoje para de fato salvar o futuro de seus filhos e netos. A história da Inquisição parece distante, presa nos séculos passados, mas quando olhamos com atenção, percebemos que certos mecanismos de poder nunca desapareceram. Eles apenas mudaram de roupa. Ontem, o tribunal era religioso. Hoje é jurídico. Ontem, o acusado era chamado de herege. Hoje, pode ser chamado de inimigo da democracia, de criminoso de opinião ou espalhador de fake news. Ontem, o medo era de ser levado às masmorras. Hoje, o medo é de ser silenciado, processado, excluído das redes, apagado da arena pública. O paralelo não significa igualdade absoluta, mas serve como alerta, porque o padrão é o mesmo. Quando um pequeno grupo decide o que pode ou não ser dito, quando se cria uma verdade oficial inquestionável, estamos diante da velha lógica da Inquisição. Assim como no passado, não é preciso queimar livros para destruir ideias. Basta censurar postagens. Não é preciso erguer fogueiras para intimidar. Basta instaurar processos e ameaçar com penas severas. O medo, mais uma vez, cala multidões. Eis o perigo. Tribunais que deveriam ser guardiões da justiça se transformarem em senhores da palavra. Não há liberdade quando cada frase precisa de autorização. Não há democracia quando o contraditório é tratado como crime. Não há futuro quando a verdade se torna monopólio de poucos. A Inquisição se sustentava porque a sociedade aceitava viver sob silêncio. E se não estivermos atentos, corremos o risco de repetir o mesmo erro, apenas com outras vestes, outros nomes, mas com a mesma essência, o controle da consciência. Essa analogia não é para atacar, mas para refletir. Porque quem conhece a história enxerga seus sinais. E o que ontem chamava-se Inquisição, hoje pode muito bem assumir a forma de uma ditadura jurídica. A queda da Inquisição foi lenta. Foram séculos até que suas estruturas se desfizessem. Isso porque, na Idade Média e na Idade Moderna, a informação era privilégio de poucos. Livros eram raros, impressos com dificuldade, circulavam devagar. O povo dependia daquilo que lhe era transmitido oralmente ou pregado nos púlpitos. O controle do conhecimento era absoluto. Hoje vivemos em outro mundo. A informação não caminha mais, ela voa. Em segundos, uma notícia pode atravessar continentes. Uma ideia pode se espalhar como fogo em palha seca. Um vídeo gravado num quarto simples pode alcançar milhões. Nunca antes a humanidade teve tanto acesso, tanta possibilidade de aprender, questionar, comparar, refletir. E é exatamente por isso que regimes autoritários modernos sentem tanto medo. Se no passado a censura consistia em queimar livros, hoje tenta-se apagar postagens. Se antes o inquisidor confiscava manuscritos, hoje o juiz manda retirar conteúdos de plataformas. O mecanismo é o mesmo: sufocar a palavra, controlar a temática, impedir que a opinião circule livremente. Mas há uma diferença fundamental. O tempo do silêncio encurtou. Na Idade Média, demoravam séculos para a verdade se impor. Hoje, basta um clique. Nenhum tribunal consegue vigiar cada mente, nenhum juiz consegue apagar cada palavra. A força da liberdade, quando encontra a tecnologia, se torna um rio impossível de represar. Sim, podem tentar atrasar, bloquear, punir. Mas a história prova que a verdade sempre encontra brechas. A informação é como a luz. Quanto mais tentam escondê-la, mais ela se espalha. E esse é o ponto que torna os dias de hoje diferentes. A velocidade. O que levou séculos para derrubar a Inquisição pode levar apenas meses ou poucos anos para derrubar qualquer ditadura moderna. Não esmoreçam,
pois o que está em risco é o futuro de seus filhos e netos. Repito, toda tentativa de sufocar a liberdade cai, cedo ou tarde. A história da Inquisição nos ensina algo profundo. Nenhum poder é eterno. Nenhuma muralha de silêncio resiste para sempre. Nenhuma tentativa de controlar a verdade pode durar quando a liberdade encontra aliados na coragem, na razão e na informação. O que aconteceu há séculos com homens e mulheres acusados de heresia não é apenas passado, é um lembrete de que a liberdade é frágil, mas resistente. O medo, o silêncio, a censura podem aprisionar por um tempo, mas jamais aprisionam a essência humana. Toda injustiça carrega em si as sementes da própria derrota. Nos dias atuais, talvez não vejamos tribunais religiosos com fogueiras, mas sentimos o peso de estruturas que tentam ditar o que pode ser dito, pensado ou compartilhado. O paralelo com a Inquisição é inquietante e serve de alerta. Aqueles que controlam a palavra tentam controlar a mente. Mas a diferença é crucial. A velocidade da informação tornou impossível que o medo e o silêncio dominem por muito tempo. Cada clique, cada vídeo, cada palavra compartilhada é uma fagulha de liberdade que se espalha. A sociedade atual tem nas mãos ferramentas que os povos do passado apenas sonhavam. E é por isso que devemos valorizar, proteger e usar essa liberdade com responsabilidade. A moral é clara. Os tempos de opressão podem ser longos, mas a queda é inevitável. Quem acredita na verdade, na justiça e na liberdade sempre encontra caminhos. Quem tenta sufocar essas forças, cedo ou tarde, será vencido pela própria história. Portanto, a lição que fica é esta. Aprenda com o passado, reflita sobre o presente, lute pelo futuro. E como a Inquisição nos mostrou, a escuridão nunca dura para sempre. A luz sempre encontra uma forma de brilhar. Quando a história se repete, cabe a nós decidir se seremos espectadores do medo ou construtores da real liberdade. Deus te abençoe e esteja sempre contigo no seu caminho de luta e paz, hoje e sempre. Se este vídeo fez você refletir sobre a história e a liberdade, deixe seu like, compartilhe com quem você acha que precisa ouvir essa mensagem e, respeitosamente, deixe seu comentário. Sua opinião é muito importante para continuarmos essa reflexão juntos.